Praça da Cidade Afogada da Gazeira, uma das praças, né? Vamos mostrar um pouquinho aqui da praça. Olha que linda. Todas as praças que você chega em Afogados, dá prazer você trazer seu filho, você sentar. Essa estátua aqui era do senhor, seu Bitu, que era dono dessa região aqui onde hoje é a cidade. Ele doou parte dessas terras para que a cidade se tornasse habitada. Olha que praça linda. Bem zelada, bem organizada. Já começa as preparações para a parte noturna da cidade, né? E hoje está sendo uma data histórica, né? A chegada do Cláudio Kennedy à cidade de Afogada em Gazeira, sua terra natal. Depois de percorrer mais de 15 mil quilômetros em sua bike. Afogada em Gazeira, cidade do interior, sertão pernambucano. Cidade muito bonita, bem zelada, bem cuidada, bem administrada pelo nosso prefeito, poeta Alessandro Palmeiro, nosso querido Sandrinho. Seja bem-vindo, Claudinho, à sua terra natal. Em breve estaremos recebendo também outro aventureiro da estrada, né? Que é o Anderson Matheus, que está também desbravando o mundo. Ele, praticamente a pé, né? E de carona, é o chamado mochileiro. Logo em breve estaremos também recebendo ele de braços abertos em Afogada em Gazeira. O canal De Frente com Ana Maria, marcando presença. Se você ainda não é inscrito em nosso canal, se inscreva, deixa o teu like e ative o sininho para que a gente continue fazendo esses registros maravilhosos e contando nossas histórias e mostrando a nossa cultura.